Si vos bailes en calle, Juan con bota para. Si vos para malo, nada trambo. Si vos bailes en calle, Juan con bota para. Andrés Manabol, de Tectonista Plata, es aquí de Bonero. Então tem mil anos, mais que mil anos, é qual que está passando com a isla. Está passando ainda com a isla. Você ainda causa com antes, aqui na Anta, é costa. Então se você quer carnaval aqui, Libanã, como dele é comandado, você não quer se colocar aqui na água. Mas aí entrou, vamos com a cena aqui, então Libanã vai depolar em um. Então vai entrar esta vez, tem dois grandes. Esse aí passou antes, é costa também em Ana. Agora que está passando ainda, porque ainda vai muito, hope, por favor, com nós estamos assim, que é mês, porque no mesmo momento, dor de Daya no coral, e também está seco também. Esse é aí por destinapa, não se faz nada, passou. Para que te danho, e um bote não mais dentro da água, mas e vende mais pisca, mas e vende mais fiz nada de água, senão de água de coral não queda bom. Eu acho que mesmo quando eu senti que isso não vai dar um pouco mais. Plus, e vende mais dentro da água. Mas você tem que estar por lado de mim, Eu não sei se você quer mais grande ou mais chiquito. Mas deve estar sem. Eu acho que essa maneira que ela tem balanço, essa maneira também. Essa maneira. Bom dia, Marisol. Mãe, é meu. Blau, preto, claro.